7h17, de volta com o Manhã no Ar e as principais notícias do dia. E a Defensoria Pública do Amazonas vai selecionar estudantes de direito para estágio. Quem tem outros detalhes sobre esse assunto é a Thea Morel. Oi, Thea, quantas vagas estão disponíveis e como é que faz para se inscrever? Adriane, são 30 vagas disponíveis, né? São para estudantes de direito que já estão cursando a faculdade de direito, né? Mas que tem que estar entre o quarto e o nono semestre, ou seja, tem que ter feito aí pelo menos o início do curso, né? E ter, obviamente, um bom desempenho. E essas inscrições, elas são feitas na sede da escola, né? Da Defensoria Pública do Estado do Amazonas, que fica no centro de Manaus, na Avenida 24 de Maio, número 321. Essas inscrições, elas são feitas no período da manhã, entre 8 horas da manhã e 1 hora da tarde para todos os interessados. Esses alunos de direito, né, eles precisam chegar lá na instituição, na Defensoria Pública do Estado do Amazonas, né, na escola da Defensoria Pública, levando um documento de identidade com foto. A partir daí, nesse horário que a gente acabou de falar aqui, entre 8 e 1 da tarde, eles podem fazer as inscrições, vão fazer ali o cadastro para participar dessa seletiva. Essa seletiva, ela vai acontecer depois que for realizada uma prova com 50 questões objetivas, ou seja, não é só o estudante chegar lá e achar que já vai conseguir aí entrar para essa concorrência, não. Ele vai ter que se preparar para esse exame com 50 questões objetivas. São 50 questões, obviamente, que levam em consideração as noções básicas de direito, que são aprendidas até o quarto semestre. E a partir daí, ele vai poder entrar, participar dessa seleção. E se for selecionado, ele vai ter cerca de 1 ano de contrato, sendo que esse estágio pode ser renovado por até 2 anos. A rotatividade, né, ela acontece até para poder dar mais oportunidade para outras pessoas que também fazem direito, mas se você se destacar, você pode ficar até 3 anos na Defensoria Pública do Estado do Amazonas. O salário que é dado para esses estagiários, viu, Adriane, é de R$ 779,00, mas existe também um auxílio transporte para que ele possa se deslocar até o centro da cidade, que é de R$ 167,20. E as atividades na Defensoria Pública, elas acontecem prioritariamente durante o período da manhã. Portanto, esses candidatos que forem selecionados, eles vão trabalhar aí com uma carga horária de 20 horas semanais e eles vão trabalhar sempre no período da manhã, o que dá para conciliar com os estudos, principalmente se a faculdade for de tarde ou durante a noite. Dá para você dar um jeitinho de participar disso e de adquirir uma grande experiência, né? Porque a Defensoria Pública do Estado do Amazonas, ela acaba aí atuando em vários setores do direito, né? Defensoria Pública, o defensor público, ele atua principalmente no interesse da sociedade, no interesse do social, né? E ele pode ser designado para uma pessoa que não tenha um advogado, né? Que não tenha condições de pagar um advogado. Então, assim, realmente a atuação da Defensoria Pública no Estado do Amazonas é muito vasta, sem contar que é uma grande experiência para esses alunos. Muito obrigada, Thea, pelas informações. E agora são 7h20. Se você começou a acompanhar o Manhã no Ar nesse momento, não tem problema não, porque nós preparamos um resumo das principais notícias até aqui. Confira. 10 quilos de maconha foram apreendidos em uma embarcação que fazia rota entre as cidades de Japurá e Manaus. Depois de uma denúncia anônima, uma dupla foi presa e junto com ela foram encontrados também documentos falsos. De acordo com a polícia, essas rotas são muito utilizadas por traficantes que vêm da Colômbia para transporte de drogas no Amazonas. Em Parintins, Ministério Público Estadual entra com ação judicial para pedir o aumento de policiais na cidade. Mas, apesar do deferimento da justiça, o governo do estado recorreu da decisão. Atualmente, na cidade, existem apenas 2 delegados e 11 investigadores. Para o MPE, é inadmissível que o segundo maior município do Amazonas tenha uma frota tão pequena. O Ministério Público Federal quer mapeamento das famílias separadas por causa da hanseníase no Amazonas. No mês em que é comemorado a conscientização e combate da doença, uma ação corre na justiça para o pagamento de indenização por dano moral coletivo, por violar direitos humanos entre as décadas de 20 e 80, com a política de internação compulsória de pacientes. Na época, a justificativa do governo era de que a ação visava proteger os membros da família que ainda não tinham sido infectados. Aumenta o número de denúncias de abandono por incapaz no Amazonas. Em 2017, foram 289 registros somente na capital.
20 casos a mais que em 2016. Em Manaus, em menos de um mês, a polícia flagrou 2 casos de abandono de incapaz em moradias do Viver Melhor. O último foi esse domingo, quando 2 meninas foram deixadas com a irmã adolescente em um apartamento sujo e sem comida. E a Fundação Matias Macklin, especializada em ensino técnico, está com inscrições abertas para um curso preparatório de estudantes que planejam ingressar futuramente na instituição. A Thea Morel continua ao vivo com a gente e tem mais detalhes sobre esse assunto. Na verdade, a Amanda Morim que tem detalhes sobre esse assunto. Olá, Amanda. Até quando vão as inscrições e qual a orientação para os estudantes que querem ingressar nessa instituição? Olha só, Adriane, as inscrições seguem até o dia 21 de fevereiro, viu? Quem quiser participar, precisa entrar no site, tá? fundação.micklin.org.br. Esse candidato, Adriane, ele vai realizar ali a inscrição dele online. Ele vai passar por uma espécie ali de formulário, ele vai preencher ali com seus dados pessoais o número de identidade, o CPF dele também, vai inserir também ali, vai fornecer o e-mail dele justamente para a fundação entrar em contato com ele. Depois disso, ele precisa enviar também, Adriane, uma documentação escolar comprovando que esse candidato ele está cursando o 9º ano, porque essa é uma das exigências para participar desse projeto social, viu? Esses alunos, eles terão aulas preparatórias todos os sábados, tá? Com as disciplinas da língua portuguesa, língua inglesa e também matemática. Essas aulas, elas vão ocorrer todos os sábados, Adriane, a partir das 7h30 da manhã até ao meio-dia. Esse candidato vai passar por uma espécie mesmo de preparação para realizar um futuro vestibular, uma futura prova, como o próprio exame do Enem, viu, Adriane? Por conta disso, ele vai passar 8 meses realizando esse curso, serão praticamente aí 3 módulos. É uma forma desse candidato se preparar. A gente sabe que muitos pais acabam não tendo condições de pagar um cursinho preparatório para esse aluno, ou seja, a fundação ela já está pensando nessa possibilidade. Quem deseja participar desse projeto, a gente sabe que a fundação ela tem esse projeto social sem fins lucrativos, é totalmente gratuito, viu? Tem como intuito aí fornecer um autoconhecimento para alunos do ensino médio, da rede pública, carentes que não têm esse tipo de conhecimento. Ou seja, quem deseja participar pode entrar em contato com a fundação, tá bom? Através do telefone 2129-2991 ou 2129-2999. Você entra nesse site, realiza a sua inscrição, ainda não foi divulgado, tá? A data que essas aulas devem acontecer, porém, esse candidato, ele vai saber no momento que ele realizar o ato da sua inscrição no próprio e-mail da fundação, tá? Que tá aparecendo aqui no seu vídeo. Adriane. Ok, Amanda, obrigada pelas informações. E agora vamos falar de um dado alarmante divulgado pelo IBGE. De acordo com a pesquisa, estima-se que no Brasil, quase 12 milhões de jovens entre 14 e 29 anos não frequentaram nenhuma instituição de ensino. E além disso, segundo a auditoria do Tribunal de Contas da União, o TCU, quase metade dos 800 municípios do país não toma nenhuma medida para acabar com a exclusão escolar. As principais razões estão associadas à falta de estímulo da família e à necessidade de trabalhar. Isso é o que você confere agora no quadro Lição de Casa. Rafael tem 24 anos. Precisou trancar a faculdade de publicidade para dedicar-se ao trabalho. Aconteceu um ocorrido na minha vida, que foi a perda do meu pai. E essa perda foi fatal para que eu corresse atrás de emprego e abdicasse de certas coisas que eu fazia na época que ele era vivo, né? Por exemplo, o estudo, que é a faculdade. No caso, ele que pagava, ele que era o provedor. E eu tive que recorrer ao trabalho para tentar me manter na faculdade. Ele passa a maior parte do dia nessa loja trabalhando como vendedor. Só assim para conseguir arcar com as despesas no fim do mês. É um tempo muito gasto, né? Cobra muito de ti, condicionamento físico e tudo, mas É válido porque lá na frente você vai ter a recompensa de todo o seu esforço, de todo o seu trabalho, né?
Optar por emprego ao invés dos estudos tem sido a realidade de muitos jovens. Uma pesquisa do IBGE estima que 11 milhões das pessoas com idade de 14 a 29 anos não frequentavam nenhuma instituição de ensino no ano de 2016 em todo o Brasil. Aqui no Amazonas, de um total de 956 mil jovens, cerca de 300 só trabalham e não estudam. Esses jovens foram realmente muito afetados pela questão do desemprego. No entanto, o desemprego é uma coisa, mas a falta de estudo e a falta da busca pelo conhecimento é outra. Então, há outros fatores além disso. A questão cultural, né? Nós brasileiros criamos filhos para nós. Então, eles vão ficando em casa, vão ficando por muito tempo, 25, 30, 35 anos, e acaba que eles não formam família e vão sendo uma geração de pessoas morando com os pais. Ainda de acordo com o levantamento, cerca de 275 mil jovens não trabalham nem estudam. Para esse especialista, essa geração é conhecida como neném. Nós temos hoje uma quantidade de desemprego, um nível de desemprego muito alto no país. Então, você alocar espaço para a juventude trabalhar não é tão simples assim, né? Então, tem uma grande juventude que não trabalha porque não tem espaço no mercado, né? E a outra é a questão da perspectiva mesmo, né? Ou seja, qual é a perspectiva desse jovem que, mesmo estando sem a condição de trabalho, ele não consegue animar-se para dizer vou estudar, né? Então, aí, esse ânimo, ele tinha que ser produzido politicamente. Ou seja, como é que você produz nesse adolescente a noção de que é importante para ele estudar? As causas para que a maioria dos jovens abandone os estudos e o trabalho estão ligadas a fatores como destruturação familiar, óbito de um parente próximo e questões financeiras. A gente só vai ter uma sociedade com menor violência, com menor desigualdade, quando as nossas gerações mais jovens puderem ir para a escola, ficar na escola, formarem e acreditar que a escola pode ser algo que vai transformar a sua vida e a vida da família. Por isso que, diante de todas as dificuldades, Rafael nunca vai desistir dos estudos e já pensa em até trocar de curso na faculdade. A TV, que é algo que me cativa, que chama atenção, então eu vou me especificar mais nisso. Não custa nada tentar lutar para a gente conseguir, né? E no Minuto Tecnologia, vamos dar uma dica para você que procura variedade em smartphones, informática e acessórios com atendimento diferenciado. Na InfoStore, você tem o melhor mix em tecnologia e consultores especializados nos maiores lançamentos do mercado. São 12 lojas espalhadas nas principais zonas da cidade, com destaque para a loja do HiperDB Nova Cidade, que foi recentemente inaugurada. Uma loja bonita, espaçosa e confortável, com vendedores treinados e sempre à disposição para esclarecer todas as suas dúvidas sobre qualquer produto. Em todas as lojas InfoStore, você encontra notebook, impressora, ar-condicionado, tablet, toda a linha de smartphone Samsung e os maiores títulos e acessórios de games. Então, nem precisa ficar rodando por aí. A InfoStore é a loja completa com tudo que você precisa. InfoStore, melhor mix em tecnologia. E se na hora de falar em público você trava e isso acaba prejudicando no seu desenvolvimento pessoal, escolar e profissional, olha só essa oportunidade. O jornalista e psicólogo e professor Elias Matos vai ministrar a palestra sobre o assunto aqui em Manaus. E quem tem os detalhes sobre esse evento é a repórter Thea Morel, com quem eu volto a conversar ao vivo. Olá, Thea. Quando e onde vai acontecer essa palestra e quem é que pode participar? Olha, Adriane, são pelo menos 4 oportunidades para as pessoas participarem e adquirir um pouquinho dessas técnicas de oratória que são tão importantes, né, para a gente no nosso dia a dia. Vai ter palestra nos dias 30, 31, 1º e 2 de fevereiro na FIEAM, que fica na Avenida Joaquim Nabuco, número 1919. E eu estou aqui, né, com o professor Elias Matos, psicólogo, né, com esse grande mestre que vai dar essa palestra e que vai falar um pouquinho sobre esse projeto para a gente. Bom dia, Elias. Elias, vamos começar falando para as pessoas sobre realmente como que você pode aprender isso, né? É muito fácil, dá para aprender isso, por exemplo, numa palestra? Olha, é o início, e todo início pode ser trabalhoso, pode ser fácil, depende de cada ser humano. Mas naturalmente que falar em público é uma questão de exercício, de prática, da busca.
por exemplo, ler livros. Quem não gosta de ler livros vai falar com dificuldade. Então, uma das recomendações iniciais que eu faço sempre é que você ame os livros, porque dele você extrai conhecimentos, já começa por aí. Agora, a oratória depende muito não só da postura que a pessoa fala, mas também tem um quezinho de coragem, né? Isso dá para aprender numa palestra? Olha, tem um pouco de psicologia, aliás, muito de psicologia, porque você pode chegar lá engessado, com traumas, com problemas antigos e que poderão, de alguma maneira, interferir na sua produção da sua fala. Então é importante que você vá lá e se dispa de qualquer sentimento do passado, de preocupações antigas, vá lá disposto a se lançar. Eu quero mudar, eu quero mudanças, eu preciso praticar, eu preciso superar os meus desafios. Existem grandes empresas que não promovem seus líderes porque eles não se mostram motivados a vencer o medo. Falam com um grupo pequeno, mas quando são colocados para uma plateia maior, eles tremem nas bases. E aí perdem a vaga para um outro mais bem preparado. Bom, são 4 dias de palestras, mas tem aí quantas vagas disponíveis para quem quiser aprender um pouquinho sobre oratória? Esse é um grupo menor de 80 pessoas. Nós estamos quase já no finalzinho das últimas vagas, né? Quem realmente decidir deve correr. Tem uns telefones que você pode. É um grupo de 80 pessoas na Federação das Indústrias, uma sala muito agradável. E o aluno vai ter oportunidade, Thea Morel, de poder praticar isso ao vivo. Ele não vai só assistir às palestras, ele vai praticar, terão oficinas, workshops, ele vai botar a mão na massa, ele vai ser gravado e as suas performances vão ser avaliadas ao longo das aulas para ele receber o seu certificado. Não vai ser muito fácil. Então tem a técnica, mas também já tem a prática ali durante esses encontros. Logo em seguida você recebe os conhecimentos, inclusive você já vai para a prática para saber se você realmente aprendeu. E na última aula nós vamos gravar as suas performances para saber onde é que você melhorou, se ainda está melhor ou se falta fazer alguma aresta de alguma coisa. Professor, quais são assim as dificuldades mais comuns? É a falta de coragem, às vezes você tem vergonha da própria voz. Quais são as dificuldades mais comuns para quem não consegue falar em público? E elas são todas corrigíveis, vamos dizer assim? Não existe problema sem solução? Não existe problema sem solução. Elas são passíveis de correção. Uma das dificuldades que deixa a pessoa engessada para falar em público, por exemplo, não se preparar. Se eu vou falar sobre um tema, não dediquei um tema para pesquisa, não fui ler os livros, não comparei os autores, eu vou ter dificuldades. A outra pode ter um problema congênito da voz, da fala, presa. Você tem que procurar um fonoaudiólogo. Algumas vezes, situações do passado, de traumas na infância, aí o profissional psicólogo tem que ser buscado antes mesmo de se lançar a fazer um curso. Então, nós orientamos de como a pessoa deve proceder, porque ela vai mostrar nas suas apresentações algumas das suas dificuldades e nós estamos lá para corrigir. Pois é, olha só, gente, são pelo menos 36 técnicas que estão expostas, por exemplo, no último livro do professor. O livro vai estar disponível também, eu imagino, sim, né, professor? Sim, quem tem medo de falar em público nessa palestra. E aí, quem quiser mais informações, existe um site, que é o oratoria.manaus.br, e as vagas, né, estão disponíveis também através das inscrições e reservas em um e-mail, que é o expressão verbal, só que sem o tio, @gmail.com. Eu vou deixar também o telefone de contato aqui, que é o 991-77-5399. É uma boa oportunidade, são 4 dias, tem poucas vagas aí, mas se você quiser aprender um pouquinho sobre essas técnicas e se você quiser realmente ir lá para colocar isso em prática, né, vai até o auditório da FIANC, que fica na Avenida Joaquim Nabuco, número 1919, faz a inscrição que com certeza você vai ganhar muito. Obrigada, Thea, pelas informações. Obrigada também ao professor Elias. Já estou com o meu livro aqui. E agora a gente vai para o intervalo e na volta as notícias do esporte. Tem também o carnaval. Vamos mostrar as fantasias que estão à venda nas quadras das escolas de samba. Você já comprou a sua? Ainda dá tempo. Eu volto já.